com medo da porra de morrer. E hoje em dia o bagulho é do nada, é loucura. É. Você que é do Rio de Janeiro pode dizer melhor. Do nada o bagulho. Mano, é do nada, você tá num barzinho, do nada sai seis tiros. Não, lá no Rio, lá um bagulho comum que tinha era assim, tava geral no barzinho. Isso aconteceu alguns anos atrás, quando eu ainda morava lá. E eu morava perto da Avenida Suburbana, que é, eles tentaram mudar o nome para Dom Helder Câmara, mas como a Catedral da Igreja Universal é lá, e o Helder Câmara era um cara católico, eles forçaram a barra para ser Suburbana Infinito. E na real é que quem mora lá muito, quem é da minha geração pelo menos, chama de Suburbana, porque esse é o nome. E aí tava lá, tinha um barzinho lá, os caras bebendo assim, daqui a pouco passou umas motos na frente assim, rasgando todo mundo. Nossa. Eles queriam pegar um cara, rasgando. O bar inteiro. Doideiro. É que não sobra. Como é testemunhas, né? Leva todo mundo. Cara, mas é assim, era normal, tipo, morrer um cara na esqueci o nome da rua, foda-se. Com 10 tiros na rua lá, tá ligado? Normal essa porra. Ah, e tu viu que morreu tal cara lá, mané? Todo furado. E tu, porra, foda, né? Bagulho doido. E normal. E segue a vida. E lá é cimento, tá de boa aí, fica ouvindo barulho de tiro. Cara, então, sabe como é que eu fui parar em Curitiba? Eu tava jogando GTA uma vez com os moleques online lá e o Drizzy. Não é no jogo isso. A gente ouve, não então, é no jogo. Tava, e o Drizzy, que é um moleque que mora lá em Curitiba, tava jogando também. E daqui a pouco começou um tiro perto da minha casa lá. Aí eu tranquilão, tu continuei jogando. Os moleques, caralho, porra, é essa aí? Pô, é tiro aqui, pô. Aí os caras, caralho, é tiro aí? Tu fala, é tiro aqui, foda-se. Aí o cara, fazer o quê? É, essa é normal. Você nem se abaixava porra. Mais? Não, normal essa porra, normal, acostumado. Aí o. Meu Deus. É, mano. Doideira. Aí o Driz, cara, vem aqui conhecer a Europa brasileira, aqui não tem essas porra não. Aí foi assim, eu fui pra lá, fiquei uma semana na casa dele. Nessa mesma semana eu já aluguei uma casa e me mudei pra lá um mês depois. Sério? Curitiba é tão foda assim, Curitiba, mano. Curitiba é muito foda, cara. Se eu pudesse, eu... É que assim, pro nosso negócio, a gente tem que estar em São Paulo, né? Porque aqui tá todo mundo a um Uber de distância. Se o cara não é de São Paulo, ele acaba vindo pra São Paulo em algum momento. Tem isso. Mas lá é muito gostoso de viver, cara. Teve um dia aqui, a gente tava aqui... Foi sexta, sei lá, foi esses dias aí, a gente tava tendo no meio do flow. E aí parece que virou umas latas aqui dentro da geladeira, fez um barulhão. Aí eu fiquei, caralho, eu vi isso. Eu, caralho. Coisa? Aí o cara, pensei que fosse isso, pensei que fosse aquilo. Eu, cara, pensei que fosse tiro. Porra! Já tá acostumado. Só que aqui, né? Ele assustou. É, aqui eu lá primeiro, ele tá fazendo gameplay. É. Lá era suave. Mas então a sede do Flow começou lá em Curitiba. Num quarto que era na casa do Monark. Porque ele tinha um quarto lá que tava vazio. Tanto que quando a gente começou, a gente, cara, a gente vai fazer essa porra. Ele, cara, lá em casa tem um quarto vazio. Ah, demorou, vamos pintar. O Monark também tava em Curitiba nessa época? Tava. Ele é meu vizinho lá. Mano, como que foi esse rolê aleatório? Eu não imaginava vocês serem amigos. Porque cara, você era lá do Pilatos, o Monark, outro rolê. Então, esses... não, mas era, a gente não era mesmo, era um bagulho... A gente se conheceu porque o Montalvão, que é um amigo em comum, que foi morar em Curitiba porque eu meio que cantei ele, que ele chegou um dia pra mim numa BGS dessa e falou assim, cara, ei, como é que é Curitiba, cara? Eu já tava lá uns 6 meses. Aí eu falei, cara, Curitiba é muito foda, cara, melhor lugar. Porra, vai lá conhecer e tal. Aí ele foi lá, foi em dezembro desse ano, foi lá, curtiu. Um mês depois ele se mudou também. Caralho. É. Aí teve uma vez que o Lipão tava passando pela cidade pra fazer não sei o quê. E aí ele, cara, ó, vamos aproveitar que o Lipão tá aí, vamos marcar um bagulho aqui, os moleques que trabalham na internet aqui de Curitiba e tal, que é amigo. Aí eu tava lá e de repente chegou o Monark. Eu já fui zoando ele, eu não lembro o que eu falei, mas ele que sabe. Ele fala, ah, gostei do Igor porque eu cheguei e ele já veio me zoando. Eu não lembro o que era. Eu usou os outros e depois esqueço. Aí beleza. Aí a partir daí eu fiquei sabendo que ele morava em Santa Felicidade, que era o mesmo bairro que eu morava. E a gente foi gravar uma parada junto, que tava o Jean também, bagulho de spinner, inclusive. Só que eram uns bagulhos assim, era um vídeo da produtora do Gustavo Horne. Então eram uns vídeos assim, cheios de efeito especial, tá ligado? A minha parte no vídeo era jogar o spinner assim. Aí ele ia, voltava e eu pegava ele aqui, tá ligado? Mas era um efeito, né? Com efeito especial. Tá, cara. Aí, na verdade, o Spinner tava colado com o Super Bonder no meu dedo, tá ligado? Era nas paradas assim. Ficou maneiro o vídeo. Aí ele me chamou pra gravar essa parada e a gente foi ficando amigo. Aí eu fui passar o ano novo na casa dele lá e tal.